Iraildes Assunção e estou vinculada ao campus de Engenharias e Ciências Agrárias, também conhecido como SECA, em Rio Largo. Atualmente, exerço a função de pró-reitora de pesquisa e pós-graduação da UFAL. Minhas pesquisas estão voltadas principalmente para o estudo da diversidade genética dos fungos causadores de doenças de plantas cultivadas. O principal objetivo desses estudos é o conhecimento da variabilidade dos patógenos, visando o desenvolvimento de estratégias de manejo que possam resultar no controle eficiente e sustentável das doenças causadas por fungos nas culturas de importância econômica. Sou cientista, sou UFAL e estamos juntos na Marcha Virtual pela Ciência.